Fala galera, aqui é Eduardo na área, beleza? Galera, se inscreva, deixa o seu like, ativa o sininho de notificação para ser a família do Eduardo 027. Galera, hoje vou mostrar para você, galera, que a minha moto já tá pronta, galera. Se você não assistiu o interior, tá aqui o link de descrição aqui, o link da descrição tá aqui embaixo aqui. E agora já tá pronto, galera. Vou mostrar para você aqui, ó, a moto aí, ó, bem perto aí, ó. A moto tá aqui perto do meu lado aqui, galera. Tá pronta. Aí. Tá aqui, ó. A bichona. Cama escape tá aqui também, galera. Cama escape. Aí, ó. O cama escape, galera. A placa do meu nome. Aí, galera. Eduardo 027 do YouTube. Em cima. Aqui é o farol da trás. O pisca também da Yamaha. O tanque, galera, vou mostrar pra vocês, galera, o tanque, aí, o tanque, e tá aí, galera, a moto aí, viu, galera, e desculpa aí, galera, porque tá escuro, né, mais do sol, né, só, tá aí, galera, olha a moto aí, para vocês aí, vocês pediu, tá aqui a moto aí, ó, galera, me esquecendo ainda. Ela pega som, pega música ainda, viu? Aqui, ó. Botar o somzinho, né? Somzinho. Aqui, ó. Olha. Só o som. Olha o som, viu? O som da moto aí, ó. Aí, pra fazer festa, viu? Só chamar a minha moto. Só chamar eu. Aí, ó. A minha moto aí. Aí, ó, o barulho do cama escape. Sai do cama escape, aí. Jeito que você me olha, Aí. vai dar namoro. Tá aí, galera. A moto aí. Se você gostou, vai deixar o seu like. Comenta embaixo aqui do vídeo aqui, galera. Vou pegar aqui. Comenta, galera. Desculpa aí a demora. Tá de ligar na caixinha. Comenta do baixo do vídeo. Comenta. Eita, pô. Olha que feia da minha moto, galera. Tá, pô, velho. Acabou com a minha moto. É uma porra mesmo. Caraca, velho. É doido. Acabou com a minha moto. É uma porra mesmo. Do jeito da minha moto. Como ficou? Tá doido. Acabou com a minha moto. Ela lascou, penga. Ó. É isso aí, galera. Fiquei triste agora. A minha moto caiu. Eita porra, agora lascou mesmo, ó. Você tá na frente da minha moto. Ó. Caraca, velho. Não dá pra ver não, galera, ó. Cruzou aqui, ó. Ela lascou. É doido. Vou ajeitar a minha moto de novo. Meu Deus do céu. Acaba gasta cola. Viu? Gasta mesmo. É isso aí, galera. Se você gostou, deixa o seu like. Se inscreva. Ativa o sininho de notificação para ser a família do Eduardo 027. Compartilha para seus amigos. É isso aí. Tamo junto. Valeu. Valeu. Falou. Valeu. Falou. E fui.